Não, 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 não. Mas não tem.
Tampa de broca, queres? Tampa de broca. Já vou. E o figurino? O que é que está? Thank you.
O senhor pode extrair isso agora, o senhor pode extrair isso. Não, querem que eu siga? Thank you.
aqui. Tá. Thank you.
esteja convosco. Ele está em nós. A bênção de Deus, Pai, Filho, Espírito Santo, deixa sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Aí já tomando.